massa toda a leite, não? Sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Aquele gajo nem queria ter ido para a trona, para servir. Inacreditável. O gajo nem para sentar tijolo, quando vais deitar massa para a primeira. Percebo. É impressionante. Temos descafeinado? Não, uma coisa está no gás. Muito obrigado. Epá, e como eu estava a dizer, o gajo, numa altura, meu, ia meter massa na betoneira e não deitou a ordem nenhuma, estás a ver? Ele ficou todo desafio. Eu, às vezes, choro a rir a contar histórias sobre ele. Isto. Isto é demais para a tua carroça, pá. Deseja alguma coisa? Só para ti. Não deseja nada. Não para mim, não. Olha, uma rapariga daquelas para ti, só se precisavas. Muito rico. Não? Muito rico. Muito rico. Muito, muito rico. Nem sei como é que eu vivo com o resto de vocês. Aquilo é. Aquilo é dia a dia para mim. Querem ver? Oh, chefe! Sim, o meu pai. Aquilo é normal. Sim. Cheira-me que era água demais para aquela cisterna. Rapaz. O que temos ali? Vai ser fácil. Duas tetas e mais nada para aí. Podia ser. Acreditas em amor à primeira vista? É? Vou ter que passar aqui mais uma vez. Não. Ou podia ser. Diz-me como te chamas. Para pedir ao menino Jesus. Bem, até resultava. Até era capaz de resultar. Tenho sempre aquela trolha. Queres ir lá a casa? Ouvir música? Se depois não gostares da música, partes de vestido e ir embora. Não. Se calhar não. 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 Bem, tenho sempre em tua casa ou na minha, não? Esta é boa, pá. Esta é boa. Eu podia ir lá agora e dizer esta. E pá, e se ela me leva dinheiro? Eu nem carteira trouxe hoje, pá. Não, manguitos, não. É pá, eu pensei que isto estava a ser fácil no final. Graças, pá. Daqui a pouco já não tem mais recursos. Bem, pá, tem. E este? Andas na tropa? É que já marchavas. Não. Que estupidez, pá. Não. É, pá, deixa-me cá ver uma, pá. Assim, pá. Eu já sei, pá. Deixa ver. Tinha de vir falar contigo. A doçura é um ponto fraco. Yeah. É isto. Vamos lá, tá no papo, nunca falha. Para mim, para aqueles. Pois é, doutor.
este café chama mais recordações a mim, pá. Parece que ainda assim com o peito molhado, caralho. Pois, levaste um copo d'água, não é, cara? Olha, mais um copo d'água, olha, olha como é que ainda estou aqui. Percebe nada de mulheres, ainda vocês, ainda pá. Tá. Pois está. Está nada de mulheres, depois... O quê, querem... pá? Olha, ah, nós é, pá, pelo menos tentamos. Quer dizer, é serem como eu, pá. Então o quê? Vocês, ó pá. Ah, que jeitinho, olha, isso é só... treta, pá, treta. Pura treta. Sou engenheiro, é pura assim, treta. Você não pode ser tão bruto com as senhoras, está a perceber? E você não pode dar um copo de água em vez de dar um copo com uma bebida, quer dizer, um martini com uma azeitona. Um dia ainda nos vais provar que estamos igual. Era, era. Ah, oh, seu engenheiro, não venha com conversa. Um dia ainda nos vais provar. Experiência, o homem da experiência. Agora, fisioterapia para o maxilar. Não é para o maxilar, é aqui. Mas pronto, olha, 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 vamos indo, olha, então, o frio, olha o pus que ainda sai. Fechadinho. Vamos embora que está frio, pá. Usa a pasta dos dentes. Pasta dos dentes? Pois é, doutor. Não sei. Ah, eu acho que... Oh, Júlia. Mas quem é isto? Eu posso explicar, Júlia. Mas eu abro, espera. Júlia! Júlia! Oh pá, tanta coisa! O homem da experiência! O homem da experiência! Olha para aquilo, o que o desespero faz a um homem! Ainda fiquei eu envergonhado, vou ao chapadão! Boa! Ei! Ei, pá, que isso? Tipo bom barão. Anda para aqui, Cid, então um bocadinho para ajuda. Espera aí, pá. Não tens de estar aqui. Tem canis e tenho que pôr o plume desse para trás. Vê onde é que tens que estar.